assunto não o que o Major General Lera Anantimur ha foi um encontro semanal com o Presidente da República Francisco Guterres Luolo e o Palácio Presidencial vai repetir quarta semana. Ao Rakarak, nós apelamos e a comunidade toma. É líder ou simples população ou juventude. Lalika lança boatos e bebe. E a Mishibu Katuir, se Mishibu lansa boat sira kene, boat sira parak beko in lorong ita rona ita senta tara paya ita buka tuim la final boat nela iya, boat nela iya, yang tau sira ne hakar halu saida, halu oin sapa desa kere ita guvern, halu oin sapa re desa tene leader sira dei, ene maka sirai facebook tolong leader sira ne, ami, se buka lili, au, se buka, se buka, se buka, se maka lansa boat I semak, lor lor, usi Facebook, uh, tolo, uh, insulta, lidexirne. Tuir lera Anantimur, situación atual e a railarang continua lao hakmatek, tamo parte de seguranza, liliu Policia Nacional Timor-Leste, continua halo controlo e a capital dili, inclui e a municipio Sira. Hoje em estado de Emergência, neve né, chefe Estado decreta tamba ida. Ia Loron Roanulu resingvalu fulané no seremata Ia Loron Roanulu resingitu fulan maio parte feve de tele continua serviço a moto copeniteli o digarante segurança lheiu li ia ponto entrada sira. Relaciona o surto COVID-19, neve pandemia global, inclui Timor-Leste nos resistir a um caso positivo coronavírus ruanoluresin. líder máximo EFV ne, apela bem a moto, a na distância física, distância social, no evita a malu e a fatin fatin, no nevele prevene transmissão COVID-19. Gasparinha de Souza, Jacinto Fuka, GMN.